caça recompensa. E é bom pra correr. Vou fazer 5 milhas antes de dormir. Pessoa que eu mais odeio. Vou te afogar no seu próprio sangue. Uhul! Isso é terrível! Estou tentando me matar! Vamos na mira! Ah, não, senhorita! Não tenho dia só! Me matar!
tô indo lá. Você conseguiu. Joseph tinha razão. Você triunfou!